tocar, tocou, né, Marcelo? Disputa do ar com o... Perigoso porque o argentino que se jogou, se mergulhou. É, exatamente, ele corre o risco, né? Ele se jogou contra a bola, acaba tendo contato realmente a canela do jogador alemão contra a cabeça. É um beija-beija, não quero mais falar fora. Sim.